Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar pra vocês eu fazendo uma slime. Mas só que eu vou fazer uma slime roxa. E essa daqui tá laranja, né gente? Vou fazer uma slime roxa. Então, a gente começa primeiro pela cola, né? Eu vou abrir aqui a cola, vou colocar um pouco. Não sei quanto. Aí eu acho que tá bom. Foi. Ó, gente, eu acho que tudo isso de cola dá. Eu vou usar essa panelinha, né? Uma panelinha rosa. Eu vou pegar o corante... É violeta, gente, não é roxo. Meu Deus. Ai. Foi, eu acho. Tem que pegar uma colher pra misturar, gente. Acabei de esquecer. Vou lá pegar. Ó, gente, achei. Eu vou pegar com esse cabo dessa colherzona. Porque senão não vai ficar muito bom, né? Vamos mexer agora. Tá falando que é violeta. Vamos ver se é violeta mesmo. Olha essa cor, que bonitinha. Ó, que fofa. Nossa, bem fraquinho mesmo. Eu que coloquei bastante gota, vocês viram, né? Ó, gente, que fofinho que ficou. Mas eu acho que vou colocar mais alguns pingos. Meu Deus. Ai, pingão. Acabou de cair o negócio, o corante violeta aqui. Olha, gente, agora vai ficar roxo, eu acho. Mas eu adoro a cor roxa também. Ó, que fofa. Ó, gente, tá ficando assim, ó. Ah, a corzinha ficou boa. Não sei se eu vou colocar mais corante. Ah, e tem lantejoulas, ó. Lantejoulas. Gente, por incrível que pareça, não tem glitter. Acabou tudo. Sério, tem 2 potes de estrelinhas. Lantejoula dourada, ó. Eu não sei qual que eu vou pôr. Essa é azul, né? Ah, e tem o ativador também. Eu acho que eu vou colocar algumas lantejoulas. Deixa eu ver a cor aqui. Gente, decidi, vou colocar lantejoulas rosas. As estrelinhas eu não coloco porque é muito... dói a mão quando vai espremer o slime, quando vai amassar os slimes. Então eu vou pegar algumas mini lantejoulas, lantejoulinha, pegar mais algumas. Não quero colocar muitas. Acho que tá bom, né, gente? Tá bom. Vou misturar as lantejoulas. Ai, quase que cai. Pronto, vou misturar. As lantejoulas simplesmente sumiram. Aqui, ó. Uma aqui, ó. Não sei se dá pra ver, mas tem uma aqui. Uma aqui no cantinho. Ficou bonitinho o slime. Acho que é um pouquinho mais de cor, porque parece que é branco o slime. Agora sim. Daqui a pouco eu vou colocar o ativador e ver como vai ficar. Gente, ó, ficou bom. Eu vou colocar o ativador. Sempre coloco aqui, ó, na tampinha. Aqui, ó, pronto. Na tampinha um pouquinho. Pra daí dá pra medir, né? Aqui, fechei o ativador. Agora eu vou misturar. Acho que já vai ficar bom tudo isso, né? Ó, gente, já tá desgrudando. Ó. Nossa, como desgruda rápido. É, não desgrudou, não. Vou colocar um pouco mais. Coloquei, ó, mais uma tampinha. Agora eu vou mexer. Ó, gente, eu mexi e não deu em nada.
Olha, eu coloquei um montão de ativador, mas não aconteceu nada. Vou colocar um pouco mais. Ó, coloquei, ó. Vamos ver o que vai dar. Esse tanto aqui. Agora vai, ó. Agora vai, ó. Vamos desgrudar. Aqui, ó. Agora é colocar na mesa, será? Coloco? Eu acho que sim. Daqui a pouco eu vou colocar na mesa. Ver se tá bom. Eu sempre coloco ativador na mão, pra quando eu vou pegar um slime. Se ele estiver muito mole, né? Daí ele não gruda na minha mão e já vai ativando. Esse é meu segredinho. Ó. Aqui. Aqui. Vou colocar ele na mesa. Ó, gente, então. Coloquei até que bastante ativador aqui, né? Então, eu acho que vai ficar muito duro. Eu acho que eu vou colocar um pouco mais de cola. E olha, tá grudando ainda. Aqui nos dedos. Aí o potinho caiu aqui no chão agora há pouco. Mas vocês não viram. Aqui, aqui. Tô tirando aqui do potinho. Mas a slime ficou super bonitinha a cor dela. Ficou super fofo. Ai, tem mosca aqui vindo em mim. Eu vou colocar um pouquinho mais de cola nela, assim. Só deixa eu desgrudar tudo da minha mão. Ficou difícil, né? Deixa assim aqui. Gente, caiu uma boa parte da slime no chão. Eu tô catando do chão. Um pouquinho. Ai, porque daí já tem bastante ativador na mesa, né? Daí já vai ativando quando eu coloco cola. Ai, meu Deus, tá bom, tá bom. Foi. Gente, só não sei agora se vai ficar bom. Aqui, ó. Aqui, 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 aqui. Nossa, gente, tá dando certo. Ai, tá grudando um pouco, né? Um pouco não, bastante. Olha, gente, olha o estado da minha mão. Olha isso. Ai, não solta muito fácil, não. Aí eu vou mexendo aqui e ver o que dá. Ó, gente. Então, né? Tá ficando assim slime. Ainda tá bem grudento. Mas dá pra brincar, ó. Ele tem lantejoulinhas no meio aqui, ó. Vou pegar um aqui, ó. Lantejoulas rosas. Que bonitinho. Ai. Muito bonitinho o slime. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Tchau, tchau.